E aí, galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar vocês a como trocar o idioma da Mi Band 5 de forma super simples. A gente vai utilizar o aplicativo Mi Fit para fazer isso, e é só conferir o vídeo aí. E antes de mais nada, pessoal, já sabe, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito para receber todas as novidades sobre Mi Band 5, seus aplicativos e tudo mais, tá bom? Vamos lá pro tutorial. Então eu vou ensinar vocês a como trocar o idioma da sua Mi Band 5. Nesse exato momento, no dia que eu estou gravando esse vídeo, ainda não saiu né, a versão em português da Mi Band 5. Mas quando sair, vocês vão precisar fazer esse seguinte procedimento. Vou colocar aqui a telinha do Android aqui para vocês verem como que é. Uh, a gente precisa acessar o Mi Fit. Dentro aqui do Mi Fit, a gente vai fazer essa configuração que é super simples. Vamos esperar sincronizar rapidamente, vir aqui em perfil e vamos selecionar a pulseira, né? Mi Smart Band 5. Daqui a gente vai descer um pouquinho e tem o idioma, manter o idioma do telemóvel. No caso aqui, tem diversos idiomas nesse exato momento, né? Tem alguns aqui que eu nem sei o que, que é. Ainda não foi lançado o português, português de Portugal, o brasileiro. Ainda não temos, né? A previsão que eu saiba, que uma fonte confiável me passou, foi que em setembro a gente teria essa atualização para português, mas estamos aí quase no meio do mês e a gente ainda não recebeu essa atualização. Vamos aguardar até final do mês aí. Tomara que a atualização venha logo. Aqui no caso, vocês entrando nessa opção, a gente vai conseguir trocar aqui para o chinês, inglês. Acho que uh, polonês, espanhol, italiano, alemão e francês e outras línguas aqui. Tem muitas pessoas que gostam de utilizar inglês, mas quem tem dificuldades em utilizar inglês pode utilizar a SmartBand aqui em espanhol, que ajuda também. O espanhol é bem aproximado do português e né, para algumas funções é fácil de você se encontrar. No momento ainda não temos o português brasileiro, mas no caso vai aparecer aqui nessa tela e a gente vai conseguir trocar por ela. Só selecionar o idioma que você quer, apertar OK e ele já vai deixar a sua Mi Band 5 no idioma que você preferir. Simples assim, simples assim, pessoal. E dessa forma, eu espero ter ajudado vocês com esse tutorial. Se ficar alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários. E um abraço para todo mundo. Valeu por ter assistido. Falou!